Merci pour votre monde. Nous le sommes tous techniciens, nous le sommes administrateurs extraordinaires. A todos, boa tarde a todos, senhores, senhoras, colegas, enfim, para aberta a sessão administrativa extraordinária para analisar, diante da urgência que nós tínhamos, por isso pedi a extraordinária, que é minuto, a respeito do pedido de providências do Departamento de Recursos Humanos, número solicitante. O senhor Geraldo Fidelis Neto, Jorge Luiz Tadeu, solicitado presente do Irmão de Justiça. E houve também um pedido de providência do senhor Cântaro, em 2018, da Corregedoria Geral de Justiça, em decorrência do, certamente do primeiro que eu mencionei, o juiz da segunda vara irmão da comarca de Lobar Geraldo, Fidelis Fidelis Neto e Jorge Luiz Tadeu, objetivando a disponibilização de servidores para compor o núcleo de execuções penais. E o ofício 1070-2017, os juízes de direito relataram que a segunda criminal de Cuiabá possui o acervo de 16.350 processos de execução penal, de acordo com a competência atribuída pela Resolução 11-2017, do Pleno, que altera a competência das áreas civis e criminais de Cuiabá, Sinop e Várzea Grande. Nota ainda que aproximadamente 3 mil processos referentes ao cumprimento do pena em regime fechado, e os demais em regime semiaberto, e penas vestidas de direito de livramento condicional, cujos regimes possuem situação comum e apresentação mensal dos republicanos em juízo, gerando por conseguinte um volume de 100 interlimites diários. Ressalta que o quantitativo de servidores do Instituto Núcleo se apresenta insuficiente à demanda em razão ao que solicitaram a disponibilização de 15 cargos para provimento de servidores, sendo 7 da analista judiciária, 8 do técnico judiciário, destinados à segunda vara do novo Cuiabá. Sobre os 47 coordenadores de recursos humanos, por meio da divisão de controle de informação, informou que, para atendimento da proposição no preço, se faz necessária a criação do cargo de analista, haja vista a ausência de previsão legal, claro, prevista no anexo 1 da Lei 8.814/2008, SD, CR, situação que não ocorre em relação aos técnicos judiciais, uma vez que a saldo de cargos não produz. Por sua vez, a Corregedoria Geral da Justiça encaminhou o ofício número 21/2018, solicitando desta presidência providência com sumiço a viabilidade da nomeação de 10 analistas judiciais e núcleo de execuções penais, com o objetivo de atender a demanda relativa à implantação e completo funcionamento do sistema eletrônico de execução unificado, que é costumeiramente chamado de DCU. Foi implantado em 1 de março de 2018 com um projeto piloto do referido núcleo. O presidente estabeleceu premissas para o atendimento da demanda e a preço determinou a coordenadoria de planejamento elaborar o estudo de impacto, prevendo a criação de 10 cargos da lista judiciária destinados ao núcleo de execução penal. Por outro lado, as coisas 50 e 52, o presidente apresentou emenda de proposta regional
para entender que tal providência também deve ser empregada na infância e juventude, na unidade responsável pelo cumprimento das medidas socioeducativas, seja privativa de liberdade ou não, vista a priorização absoluta estabelecida na Carta Magna em seu artigo 227. As folhas 56.65, o programa de planejamento acostou um estudo orçamentário 5/2018 para o plano, qual foi conclusivo de informar a existência de disponibilidade orçamentária e financeira para a concretização do feito em todos os seus termos. A informação número 1044/2018 DRH de Flores, programa de recursos, por intermédio de gerência setorial do concurso público, informa que o concurso público proveniente de cargos de primeira e segunda instância do Poder Judiciário do Mato Grosso, edital 22/2015, está dentro do prazo de validade que completou vagas e a formação do cadastro de reserva para a prática, para praticamente todas as comunidades do Estado do Mato Grosso, ou seja, para o cargo de analista judicial, técnico judicial, distribuidor, contador e partidor. Com vista ao atendimento da proposta e provimento de cargos, deverá ser processado vagas no SDCR, razão pela qual apresentei o anteprojeto de lei postado às folhas 80 a 83. Esse síntese é o relatório. Eu acho que todos nós estamos conscientes da necessidade de uma melhor estruturação no que se refere às questões das execuções de pena e também das medidas socioeducativas que são aplicadas. E como eu tenho sempre dito, cada vez me convenço mais. Né? Um dos fatores que auxiliam a causação de uma violência que experimentamos hoje, por exatamente não temos a estrutura adequada no âmbito penal e, por que não dizer, no âmbito da infância e juventude com relação aos atos infracionais. É exatamente isso que faz traduzir a sensação de impunidade ou punidade alguma, quer dizer, total impunidade, o que retroalimenta a prática de infrações penais ou de atos antissociais. Então, o que está se fazendo aqui é aperfeiçoando o que se iniciou na gestão dos embargos. E nós estamos estruturando melhor com o grupo de execuções penais da segunda vara, com o aumento de servidores, e estendendo isso à infância e juventude de uma forma apropriada para que dê um atendimento mais alto. Enfim, que nós passemos a, vamos dizer, a amenizar a parcela de culpa que eu acho, eu particularmente acho que o Poder Judiciário tem razão de não estruturar a área penal como devida e como era devida. Isso atualmente a prática de crime. A sensação de impunidade impera e as pessoas tornam aos atos marginais. Eu apresentei também o seu colega, se há algum esclarecimento, vou tentar estar pronto para responder. Se não, se considera aprovado, todos de acordo. Presidente, eu dizer que está exatamente essa sua proposta de acordo com o que prevê a resolução 19.195. Estruturando o primeiro grau, dando prioridade ao primeiro grau, vejo com bons olhos e eu recomendo a voto nesse sentido. Bem, vai o projeto de lei para crescer os cargos com as precisões, já deu uma lista para a necessidade, tem que fazer. Já está com a lei pronta e já está com preparação na Assembleia para a gente passar o mais rápido possível. Senhor presidente, nós estamos geralmente no Ministério Público não se pronuncia. Mas eu pediria a Vossa Excelência a palavra para elogiar a conduta desse presidente, porque eu estou atuando há muitos anos na infância e juventude, e a questão socioeducativa do Estado de Mato Grosso, a nível do Brasil, é uma vergonha. No final de semana, como eu dei aula em faculdades, na Escola Superior do Ministério Público, na estrutura, muitos juízes e promotores foram meus alunos. Eles ficam desesperados no final de semana, porque atos infracionais, de natureza bárbara, hedionda, gravíssima, o promotor ou o juiz não tem onde internar. Mato Grosso é um dos poucos estados do Brasil, presidente, que não possui semi-liberdade, nem o complexo Pomeri, está parada a obra. Eu não sei, o magistrado está preocupadíssimo. Conversei com ele esses dias, confesso, está dando uma superlotação. O interior do estado do Mato Grosso, quando eu moro, a situação está ótima.
tá, o sistema prisional. Eu conversei longamente com o doutor Orlando Perrier, nem sei se eu posso comentar aquela questão. O crime organizado, o PCC, o Comando Vermelho, está se instalando em Mato Grosso, com suas lideranças em Mato Grosso. Tem gente muito forte do Comando Vermelho morando em condomínios chiques aqui, e nós não estamos sabendo. Precisa ser realizado um trabalho forte de inteligência nessa questão. Até conversei com os colegas do Galego a esse respeito. Pessoas que estão se infiltrando, estão entrando dentro do Cuiabá. E o magistrado, os promotores, uma montanha de processo. É uma situação desumana. Em boa hora, Vossa Excelência toma uma iniciativa. Eu pedi a palavra para elogiar e talvez até. O senhor não se assuste se essa medida daqui a pouco não tiver que ser aumentada. Parabéns. Muito obrigado, eu agradeço as palavras bem gloriosas do procurador. Dados todos aprovam, aprovado mesmo, então não é muito provável que seja a proposição. Encerrada a sessão extraordinária administrativa, nós passamos a ser 14, né? Passar diretamente para a próxima intervenção judicial.